E aí, galerinha? E vai, aí, galera? Vai, agora só vem, professor. Fala, galera esperta! Aí sim, ó. Aí o professor Jorge falou a frase aí. Fala, galera esperta, que é a fala do professor Jorge, isso aí. Galera, voltamos aqui para mais uma aula de Geografia de Rondônia, né, professor? É isso aí. Com o histórico dos municípios. Nós tivemos já a primeira aula, essa é a segunda aula sobre os aspectos de alguns municípios, esse histórico geográfico. E a gente vai aprofundar mais informações, né? E tentar, para você compreender todo esse processo de formação dos nossos municípios. Nós temos 52 municípios no estado de Rondônia. A gente não tem como falar de cada um, né, professor Jorge? É, exatamente. Mas aí a gente procurou trazer informações sobre todo esse processo de formação, principalmente desses municípios que surgiram aí a partir dos projetos de colonização do estado de Rondônia. E também intensificou esse processo aqui de ocupação, como o professor Jorge falou, a partir dos ciclos agrícolas, né? Exatamente. E vale só relembrar, né, Rogério, como eu falei na primeira aula, nós falamos para o aluno que é interessante a gente entender esse processo histórico, a gente entender o processo de ocupação e entender o nível de desenvolvimento que está aquela localidade. Muito bem. É isso? Por exemplo, a questão, falei de Costa Marques, ela é menos desenvolvida que Ariquemes. Exatamente. Questão geográfica. A região de Costa Marques, que se desmembra da região do município de Guajará, é um grande vazio demográfico ali. Justamente por causa dessa logística do desenvolvimento. A BR-364 está muito distante. Isso. É isso. Os ciclos agrícolas e a implementação desses projetos agrícolas dentro de Rondônia foram muito mais intensificados ali naquelas regiões centrais. Exatamente. Principalmente naquelas regiões que têm as terras mais férteis de Rondônia. Muito bem. Beleza? Beleza. Já começou a aula? Já começou, com certeza. Vamos continuar, né? Bora, lá no quadro agora. Vamos lá no quadro, meu diretor. Aula 27.1. Rogério, vamos falar sobre o quê? Vamos falar sobre o histórico dos municípios, parte 2. E nessa aula nós iremos falar sobre Jaru, né, professor Jorge? Vamos marcar aqui a canetinha. Vamos falar sobre Jaru. Vamos falar sobre Pimenta Bueno, de Paraná, Ouro Preto do Oeste, Rolim de Moura e Vilhena. Beleza, Rogério. A gente sempre quer que os nossos queridos alunos alcancem habilidades. Exato. E neste caso é interpretar geograficamente, historicamente, em fontes documentais e na vivência, os aspectos culturais do espaço rondoniense. Rogério, ainda na habilidade, vamos conversar um pouco sobre ela? Bora, agora. E olha só, interpretar geograficamente, a gente já falou o porquê. Sim. Historicamente, obviamente, está muito mais ligado a essa aula. Exatamente. A gente sabe disso, a gente não com pode certeza. Negar, né? A gente, não, a gente até geografiza essa história. No entanto, ela é muito mais intrínseca à história. Exato, professor. Tá? A gente vai entender alguns fenômenos geográficos a partir dessas histórias. Muito bem. É isso? Exato. Então, mas dentro dessa habilidade, a gente colocou a vivência nos aspectos culturais do espaço de Rondônia. E aí, quando a gente fala que nossa aula vai falar de Jaru, Pimenta Bueno, Ji-Paraná, Ouro Preto, Rolim de Moura e Vilhena, Rogério, tu acha que essas cidades estão ligadas muito culturalmente com Porto Velho? Não. Por que que não? Porque, lembra que a gente falou inclusive em aulas de geografia geral, que as pessoas vieram principalmente do sul do Brasil. Exatamente. É isso? Muito bem. Lembra que eu falei para você, eu tive inclusive aula de Jaru hoje. Eu tive em Jaru uma época, e há muito tempo atrás, Rogério. Isso eu tô falando quando eu tinha 22 anos. Conte aí, as aventuras do professor Jorge na juventude. 22 anos,
22 anos, ou seja, 25 anos atrás. Tem gente calculando 22, mas 25. Beleza. Aí, Rogério, eu estava lá indo para um sítio, eu estava trabalhando no primeiro censo de reforma agrária, e eu cheguei e eu vi três palmeiras, pé de patauá, tudo podre no chão, Rogério, os patauá. E aí o rapaz, o agricultor que estava comigo, com o terçado na mão e tal, aí eu olhei assim, meu amigo, essas frutas aqui, ah não, isso aí a gente não come não, isso aí estraga todo ano aí. Porque ele não é um nortista, ele é do sul, ele é um sulista. Exatamente. Então aquilo não está muito ligado à cultura dele amazônica. Então muitas dessas coisas aconteceram de nós aculturarmos pessoas vindas do sul e pessoas do sul aculturar pessoas realmente aqui do norte. Exatamente. Né? Muito é bem. Uma miscigenação de cultura. Com certeza. Tem tudo a ver com a nossa habilidade. Exato. É isso? Com certeza. Gostou da observação interessante? Com certeza. Vixe, olha só, eu falei, se você gostou da informação interessante. Já estou dizendo que ela é interessante, né? Ela é interessante mesmo, porque a gente está falando sobre a questão aí da formação de Rondônia e esses aspectos culturais, é muito interessante, né? A gente mencionar e falar, porque é isso que acontece. Por exemplo, né? O pessoal lá de Vilhena gosta ainda do chimarrão. Oh. Aqui em Porto Velho, o pessoal usa o quê? Toma mais o tereré, né? Isso. Que é mais gelado, aqui é mais quente, isso. Entendeu? Então, a gente vai tendo essas adaptações, né? Mesmo dentro de um estado, cada município vai ter ali uma história mais, vamos colocar, uma história, assim, de cultural, de acordo com os seus antepassados, né? Pessoas que vieram de outra região para o Brasil, para Rondônia. Isso, ali, Ariquemes, ali, descendo até Vilhena, é chimarrão. O pessoal fala arrastado com sotaque do sul, principalmente a região ali de Paraná, principalmente Paraná, e o pessoal ali do Rio Grande do Sul, é muito forte essa cultura. Exato. Nessa região de Rondônia. Muito bem. Beleza? Beleza. Então, vamos lá no quadro, galera, vamos lá, meu diretor. Bora avançar, mais informações aí sobre agora o nosso município de Jaru. Então, o município, ele surgiu nessas proximidades aí do posto telegráfico, que foi instalado em 1912 pela Comissão de Linha Telegráfica liderada por Marechal Rondon, que já não é novidade para ninguém, né, professor Jorge? Falamos também em aulas anteriores. Porém, ó, o Vale do Rio Jaru era ocupado muito antes. Lá no século XIX, a gente já tinha lá a ocupação de seringais e seringueiros nessa região, né? Então, assim, a gente tinha essas áreas de extração da borracha no século XIX. Apesar da resistência imposta pela nação dos Jarus, que era a comunidade tradicional que vivia nesse local, tinham sobre seu domínio, ocupando uma extensa área que se estendia desde o Rio Jaru. Então aí a gente já está falando que vai ter um problema aí, né? Sim. De seringueiros com indígena. Exatamente, que é a nossa população tradicional, né? Que já vivia nesse espaço geográfico aqui, que viria a ser Rondônia. Mais uma informação interessante, que o nosso texto aborda o ano de 1912. No entanto, nós não tínhamos a denominação Jaru. Exatamente. Não se cogitava ter município nem nada. Com certeza. Não é isso? Estávamos em Mato Grosso. Muito bem. Beleza? Éramos Mato Grosso, na verdade. Na época. Não estávamos, éramos Mato Grosso. Exatamente. Aqui, região de Jaru. Então, em 1915, a Comissão de Rondon procedeu à exploração de estudos no Rio Jaru, mantendo este nome em homenagem aos primitivos habitantes, os Jarus, que havíamos há pouco aí, das comunidades tradicionais que já viviam naquele espaço geográfico. A ocupação atual do Vale do Jaru ocorreu a partir de 1975. Mais uma vez, ó, projeto integrado de colonização, só que agora é com outro nome chamado Padre Adolfo Hall. Esse projeto de colonização, cabeceado, liderado pelo INCRA, que já falamos também dos outros em aulas passadas. E aí começou todo esse processo da própria campanha do governo federal para atrair migrantes para essa região, principalmente do centro-sul do Brasil. Então, aquilo que a gente acabou de falar nas palavras iniciais da nossa habilidade.
Exatamente. É isso, então, você, querido aluno, você, querida aluna, professores presenciais, faça aí uma enquete. Faça né? mesmo. Né? Faz uma enquete. Quem são as pessoas? De onde veio? De onde vieram? Ah, professor, meu pai nasceu aqui. Beleza, mas pergunta quem é o avô, seu avô, de Exato. Onde ele veio. Muito bem. E então, seu bisavô, você vai ver que veio pessoal do sul. Isso mesmo. Geralmente, você vai chegar no sul do Brasil. Então, nós já estamos nesse processo de aculturação e também não só a aculturação dos povos que aqui estão, mas também nós passamos por esse processo de permanência Exato. Da cultura sulista aqui em Rondônia. Muito bem. Como você falou, né? O pessoal gosta muito de chimarrão, é. Gosta de porco no rolete, não é isso? Churrasco. Exato. Então, realmente... Temos muito forte a cultura sulista aqui em Rondônia. Agora eu lembrei que até semana passada nós tivemos aqui uma visita, num horário, acho que pela parte da manhã, de uma família lá de Espigão do Oeste, uma aluna nossa da mediação e a sua mãe. Aí eu conversava justamente com ela sobre essa questão da cultura. E aí eu falei, é muito forte lá a questão do paranaense. Ela falou, tem a questão forte aí do paranaense, mas hoje os nossos filhos já têm outros, assim, vamos dizer, outros traços também, porque se misturou com o povo de Rondônia, com a cultura do Paraná, e agora já tem um terceiro grupo com características próprias. Isso é bem interessante, né? Isso. Quando a gente fala da questão cultural. A questão cultural se movimenta. Movimenta. No tempo e no espaço. Com certeza. Então, assim, ela falou bem assim, eu sei fazer minha comida, mas hoje a gente também já utiliza muitos produtos da culinária aqui do norte. Então, faz toda essa mistura e os filhos que vão nascendo vão traçando novos rumos, vão se identificando com novos aspectos. Isso é bem interessante, né? É lógico que a gente sabe que a cultura resiste, né? De geração a geração. Muda, mas alguns aspectos acabam ficando firmados nas futuras gerações, né, professor Jorge? Isso, e falando nessa aluna e a mãe dela que vieram aqui nos visitar. Ah, você chegou a... Eu tirei a foto. Foi, eu lembro, e aí, lembro. O que eu observei naquela senhora, os traços. É, eu até né, falei... Bem sulista. Justamente. Branca, chegar a ficar avermelhada, mulher grande. Então, é a característica deles. Eu até perguntei bem assim, falei para ela, assim, olha, a senhora tem uns traços lá do sul. Ainda ela falou assim, acha? Que ela acha que já está muito parecida aqui com o do norte. Eu falei, mas a senhora tem, percebe quem... Converso com a senhora, você percebeu, né? Identificou na falar dela, né? Na hora. Então é isso, é um estado de formação de imigrantes, né? A gente tem aqui, né? É essa questão da diversidade cultural que é muito rico, né, professor Jorge? É isso aí, é verdade. Vamos lá. Vamos lá, continuando, meu diretor, vamos lá no quadro. Beleza, o seu desenvolvimento demográfico e econômico resultou na elevação da área do projeto a uma categoria de município, tendo a localidade... de Jaru como sede municipal, elevada à categoria de cidade lá em 16 de junho de 81. Muito bem. E uma homenagem aos povos tradicionais deixaram o nome de Jaru. A história de Jaru começa em 1977, quando foi criado o Distrito de Jaru, sendo Sandoval Dantas como primeiro administrador. Porque distrito não tem prefeito, distrito tem administrador. Exato. Quem nomeia o administrador, geralmente, é o prefeito. Muito okay? bem. Obviamente, estamos falando de 77, e quem colocou lá um administrador foi o prefeito de Porto Velho. Muito bem. Sua administração foi até 79, quando foi substituído por Sebastião Mesquita. Em seguida, a cidade foi administrada por Raimundo Nonato, último administrador e o primeiro que se tornou prefeito de Jaru entre 1980 e 83. Rogério. Legal, olha aí, mais de Jaru. Jaru também é uma cidade bacana. Gosto da cidade de Jaru, tem suas peculiaridades. Lá é uma região que tem muitos morros, serras. É, isso mesmo. Mas é também uma cidade legal, cidade interessante. Aqui em Rondônia. Professor Jorge, vamos colocar alguns aspectos geográficos anotados aí no quadro? Então, população de Jaru, 51 mil habitantes, aproximadamente. População, 51 mil. 51 mil. A densidade demográfica? Densidade. 17,6. Essa aqui já é maior, né? Já maior. 17,6. Exatamente. Habitantes, né?
E aí? Por quilômetro quadrado. Muito bem. Economia. Fala aí. Economia a gente vai encontrar, é uma economia onde a gente encontra a presença da pecuária. Economia. Pecuária. Pecuária. Agricultura familiar. Comércio e indústria. Agricultura familiar. O comércio e a indústria. O comércio e a indústria. Lembrando que falamos aqui, né, que boa parte desses alimentos que chegam na cidade, no mercado, nas feiras, vem da agricultura familiar. Então, tem grande participação aí da agricultura familiar também em Jaru. É, lembrando também, né, que essa indústria, ela é principalmente uma indústria de transformação de matéria-prima, por exemplo, laticínios. Isso mesmo. Vem a região ali de Jaru, do leite, né? É isso? Muito bem. Fabricação de queijo e etc. Exatamente. E também alguns povos moveleiros. Muito bem. Exato. Então, assim, a população também, maior parte, vive ali na cidade, né? Então, também é um predominantemente urbano Jaru. Pimenta Bueno, nosso próximo município aqui do estado de Rondônia. O surgimento de Pimenta Bueno está ligado a quatro momentos históricos. Olha aí, obviamente ligado a Marechal Rondon novamente. Ali. Exatamente. Aí depois nós temos a linha, questão da linha telegráfica, né, Rogério? Também, olha aí. Exato. Vamos entender os outros momentos, né? O segundo momento, ó, marcado pela chegada ao povoado de seringueiros e garimpeiros, constituído aí em sua maior parte por nordestinos, em Pimenta Bueno. Então, que foram atraídas aí pelas riquezas naturais da região. O povoado de Pimenta Bueno, nome também dado aí por Marechal Rondon, em homenagem ao Marquês de São Vicente, advogado José Antônio Pimenta Bueno, hoje patrono da Academia Paulista de Direito por relevantes serviços prestados ao Brasil. Então, a gente está falando de aspectos históricos, né, professor? Quando a gente fala desse surto, a região teve um surto de progresso bastante acentuado com a chegada de garimpeiros por precisarem aí de infraestrutura para o desenvolvimento da extração dos diamantes dos rios Comemorações, Pimenta Bueno e Afluente. Então, a partir desses interesses, né, dessas necessidades do garimpeiro, começaram a ocupar essa região, sendo na ocasião construído um campo de pouso para pequenos aviões, várias escolas e começaram a ser abertas algumas casas comerciais dentro desse espaço geográfico. Para se tornar um vilarejo. Sim, né? Justamente, né? Foi se estruturando a partir do garimpo. Analisar. Outro momento importante vai ser a partir dos anos 60, né, professor Jorge? Isso, com a construção da BR-364. Geralmente, nossas histórias do nosso município vão estar ligadas à BR-364. Pelo menos 80%. 80%, né? E uma história recente, né? Recente. Quem foi responsável da BR-364? Quinto Beck. A localidade passou por grande transformação, sofrendo rápido crescimento demográfico, econômico e urbano. Por fim, a localidade em crescimento acelerado foi contemplada pelo governo federal com a implantação de projetos de colonização e reforma agrária. O projeto de colonização dirigida que estimulava o fluxo migratório para a região. Olha aí, Rogério, de novo, quem? Esse menino, o Incra. O Incra, tá? Ó, algumas informações geográficas sobre Pimenta Bueno. Então, a criação foi também uma criação não tão distante, é uma criação recente. Ah. A gente observa essa criação lá em 1977, 29 de novembro. População, 37 mil. Vou botar aqui, população, aí, população atual, 30, né? É, 37 Opa. Mil. Deixa eu apagar aqui. População, 37 mil. Sim. Atual isso, né? Atual, 2020, com base 2021. Densidade demográfica. Ah. 5,4. Habitantes por quilômetro quadrado. Isso mesmo. Agora vamos colocar a economia. Coloca a economia ali do lado. Pode colocar, né? Economia, a gente tem aí, dentro de Pimenta Bueno, serviços, representando 46,5%. 46,5%. Serviço. Por cento.
Depois a gente tem o quê? Administração pública. Serviço público, né? Justamente. 25,97. 25. Isso que ficou feio. 25,97%. Muito bem. É, 97 não, perdão, coloca aí. É 97 mesmo aí, tá certo. E a indústria, 25,9. Indústria, 25,9%. Agropecuária. Olha, Rogério, a indústria lá tá bem. Tá bem, nós temos a... Aquela... Temos indústria lá. Indústria, temos de bicicleta. Nós temos lá indústrias têxteis. Exatamente. É isso? Muito bem. A indústria está bem desenvolvida. Tá. Na região de, apesar de ser um município pequeno, né, de, em relação à população, a indústria é expressiva, né, na região. Uhum. Agropecuária, 12,2. A indústria está mais que a agropecuária. Ó. Agropecuária quanto? 12,2. 12,2%. Então é bem atípico, né, esse percentual aí da indústria em relação aos outros municípios de Rondônia. Perfeito. Então, são as informações aí de Pimenta Bueno. Beleza, vamos então agora para Ji-Paraná. Exatamente. Inicialmente com o nome de Urupá, porque começara como um lugarejo formado em torno dos barracões dos seringais lá do Vale do Urupá. Obviamente que quando a gente fala que era seringal, essa produção de látex ia para o Manaus. Isso mesmo. Lembrando. Exatamente. Assim como a região ali de Ariquemes. Então, eram vários seringais na Amazônia, Rogério. Inclusive aqui em Rondônia. Beleza. Surgiu em terras abundantes de riquezas vegetais e minerais, habitada pelos índios Muras, os Parintins, Urupais e Jarus, Cinta Larga, Suruís, Zoróis, Gaviões e Arara. Opa, então eram vários povos indígenas. Esses Muras aqui, Rogério, eram bravos, hein? Parintins, inclusive, é o nome de um município lá do Amazonas. Exatamente. Tem até uma música. Cante aí, professor. Uma música do vale se cantar Chico, agora. Chico da Silva, grande músico amazonense, conhecido no Brasil e no mundo. Procure aí, Chico da Silva, é um grande intérprete. Ah, você quer cantar agora. Ele fala assim na música: Parintins dos Parintintins, o dono da tribo desse lugar. Bravo, cantou, parabéns, arrepiou. Beleza. Bora. Seu aparecimento é fruto das incursões de nordestinos na exploração e produção da borracha, olha aí, ó. Tangidos como o foram pela Grande Seca. Olha aí, aquela grande seca lá de 87, trouxe gente até para Ji-Paraná. Exatamente. Não foi só para Ji-Paraná, foi para a região da Amazônia como um todo. Com né? certeza. Acre está ligado a essa situação. Isso é interessante, porque quando fala do ciclo da borracha, tipo, os seringais aqui na Amazônia, a pessoa pensa logo só aqui nessa região de Porto Velho, né? Mas aí Ariquemes, Ji-Paraná, tudo teve a extração da borracha também. Perfeito. Essa fase que chega aí além de 1900 caracterizou-se com a ação de seringalistas na região, principalmente as margens do rio. Então, seringueiro é uma coisa, seringalista é outra. Nós estamos falando seringalista, dono das terras, ok? Surgiu no primeiro ciclo da extração do látex, entre 1887 e 1920, e foi elevado à categoria de distrito de Porto Velho em 1945. Porto Velho determinou, através de um documento, acho que um decreto, não lembro agora, uma portaria, tornou Ji-Paraná um distrito de Porto Velho, ok? Lá em 1945. Então, é bem antigo, né? Isso bem mesmo. Antigo. Beleza. Então, a segunda fase de desenvolvimento, novamente atrelado ao quê? Posto telegráfico, em 1909... Então, na época, já não é novidade para ninguém também, Cândido Rondon. Mariano, Rondon. E aí, depois, na ocasião, o sertanista Rondon batizou o posto telegráfico de Presidente Afonso Pena, em homenagem ao então presidente da República, né, professor Jorge? É isso aí, Afonso Pena, Afonso presidente Pena. Da época. Em nome, e o nome do posto telegráfico, instalado na região por Rondon, substitui o nome Urupá, antes assim conhecido, que hoje é o atual município
de Ji-Paraná. Professor Jorge, vamos para alguns aspectos geográficos aí sobre Ji-Paraná. Beleza, vamos lá. Já falamos em aulas passadas que é a segunda cidade mais populosa de Rondônia. Só perde para a capital, que é Porto Velho. Então, vamos lá. Então, população 131 mil aproximadamente. 131 mil habitantes. Densidade. Densidade, 16,91. 91 habitantes, né? Por quilômetro quadrado. E aí a gente tem destaque da economia de Paraná. Economia, vamos lá, economia. A indústria de pequeno e médio porte. Indústria. Lá que é, a gente pode citar até mesmo a de laticínios aí dentro da região. Também é uma região ali leiteira, né? Sim. E a pecuária bovina, né? Essa pecuária também para corte, né? Pecuária, coloca pecuária. Então, é destaque aí na produção, além do setor de serviço, né? Além do setor de serviços, exatamente. Serviços. Exato. Beleza. Então, informação, segunda cidade mais populosa, é importante, né? É estruturada também, né? A gente tem ali uma organização até interessante em Ji-Paraná, né? Apesar de ser a segunda cidade maior do estado de Rondônia. É uma cidade bem ampla e bonita. Ampla, vem passando bonito, por todo o processo de reestruturação também, né? Uhum. E está melhorando toda a questão estrutural. Agora falando um pouco de política, né? É uma cidade também muito politizada ali, o povo, né? Exato. É muito interessante isso. Com certeza. Vamos lá. Bora. Vamos para a próxima cidade, que agora é Ouro Preto. Ouro Preto. É praticamente a história de Ouro Preto, é praticamente a história da colonização de Rondônia. A colonização oficial teve início em 1968, quando o ministro da Agricultura se interessou pela colonização da Amazônia Legal. Naquele ano, 1968, chegaram ao então território federal os técnicos do Instituto Brasileiro de Reforma Agrária, com a atribuição de localizar na BR uma implantação de novos projetos de colonização. Muito bem. Então, mais um município que está ligado a esse processo. Né, Aí, o que, que nós temos lá, Rogério? Olha só o que, que nós temos lá na região de Ouro Preto. Terras. Solo fértil. E foi escolhido o local à margem do Igarapé Ouro Preto, na BR. Olha onde? BR-364. Distante 40 quilômetros da cidade de Ji-Paraná. Nascia assim o projeto integrado de colonização Ouro Preto, ou simplesmente PIC Ouro Preto. O local de instalação do projeto pertencia a um seringal, chamado também de Ouro Preto, de propriedade do seringalista Vicente Sabará. O projeto já envolvia outros seringais, como Boa Vista, Santa Rosa, Curralinho, Miolo, Santa Maria e o Seringal, Raimundo Pequenino. Então, nós temos a ocupação demográfica, que antes da instalação do projeto era mais moderada, que já falamos também, né, que não impulsionou tanto. Então, a partir da sua implantação, em 1970, começou a intensificar-se nas margens da estrada e depois ao longo das vicinais abertas pelo INCRA e pela Secretaria de Agricultura de Obras. No então território, pela Prefeitura de Porto Velho e ainda pela ação desbravadora participativa dos colonos aí que vieram lá do sul do Brasil com os projetos de colonização, certo? O plano inicial do INCA previa uma capacidade de atendimento de 2 mil famílias, mas em 73 já contava com mais de 3 mil, cada uma delas assentada em lote de 100 hectares de terra. Isso aqui dá uma diferença de 50%. Isso então, mesmo. Um erro grave aí de gestão, de estratégia, né? Exatamente. Pra época. Obviamente, Rogério, que haverá um interesse por essa região central. Com certeza. Terra fértil. Terra fértil. A terra fértil vai dar menos trabalho para o agricultor. Muito bem. Não vai precisar corrigir solo, não vai precisar comprar um insumo. Vai precisar, mas numa ordem bem menor do Com que certeza. Um agricultor que está numa área de terra ácida. Exatamente. É isso? Então, Rogério, olha só o que você falou aí. Então, olha só, novamente falamos em quem? Nesse menino aqui, no INCRA. Novamente ele influenciando diretamente na fixação do homem aqui
em terras rondonenses. Muito bem. Vamos lá. Então, o total de imigrantes que se dirigiam a Ouro Preto em mais de 3 anos foi calculado em cerca de 25 mil pessoas. O nome Ouro Preto, já adotado pela população, advém do fato de ter os técnicos do IBRA, no início da colonização oficial, identificaram um tipo de solo roxo, escuro, que eles denominaram Ouro Preto Modal, o acréscimo do oeste, foi necessário para diferenciar do outro nome. Do Ouro Preto lá de Minas, né? De Minas Gerais. Exato. É isso? Muito bem. Obviamente que é do oeste, porque em relação ao tamanho do Brasil, Rondônia está a oeste. Exatamente. É isso, Rogério? Muito bem. Correto. Oh, Ouro Preto, vamos colocar vamos a população 2021. População. Coloca aí a população de 36 mil aproximadamente, tá? Aproximadamente 36 mil. Pode falar. Densidade, 19,25. Densidade? 19,25. A economia, vamos para a economia habitantes, agora. Habitantes, 19,25 habitantes por quilômetro quadrado. Exatamente. Tá, beleza. É, economia. Economia. Serviços. E, eu vou colocar aqui em cima. Espera aí que eu vou mudar a cor. Tá, muda aí. Economia. Economia, vai. É, temos aí os serviços. Serviços. 40,9%. 40,9%. O serviço público, 31%. Serviço público. 31,2%. Público, quanto? 31,2%. 31,2%. O que mais? Agropecuária. Agro, vou botar aqui no meio. Agropecuária. Agropecuária. A gente tem 31,2% também. 31,2%. Bem equilibrado. Bem equilibrado. Bem equilibrado. E a indústria, 10,1%. A indústria incipiente. É. O que, que a gente destaca aí? Oh, olha, indústria, 10,1%. Agropecuária, 10,1%. Agropecuária, porque essa terra aí é um solo mais produtivo. Mais produtivo. Mais orgânico, né? Mais orgânico. Exatamente. Cheio de nutrição para a produção e influencia. Influencia. Beleza? Beleza. Vamos lá, para o próximo município. Rogério, essa pracinha é a praça que eu considero a mais bonita de Rondônia. É bonita, né? Muito linda essa eu praça. Eu acho também. Aqui tem os peixes aí, umas tartarugas, um bichinho aí, que é bonito ficar ali, o pessoal fica jogando pão, pipoca, para o bichinho comer. E fora que aí é muito bonito, parece uma cidade, de serra, né? É. Assim, do sudeste do Brasil, né? É muito bonito mesmo, parece até mesmo com a região de Minas Gerais. Isso. Sabia? Parece mesmo. Rolim de Moura. Vamos agora para Rolim de Moura. Rolim de Moura, em 1969 foi iniciada a formação do município de Rolim de Moura, foi implantada a extensão do projeto integrado de colonização de Paraná, que distribuiu lotes de terras rurais a milhares de famílias. Elevada à categoria de município e distrito com denominação Rolim de Moura. Decreto-Lei de 1983, desmembrou-se de que município? De Cacoal, sede no atual distrito de Rolim de Moura, constituído do distrito sede, ele foi instalado em 1984. Então, Rogério, Rolim de Moura ele vai ser desmembrado de Cacoal. Exatamente. Aí já não vai mais ser Porto Velho, é Cacoal. Exatamente, já é mais recente, né? Isso. Ó, nós temos aqui a imagem de Rolim de Moura e eu tenho a informação da população de Rolim, que é aproximadamente 55 mil, professor, coloca aí. 55 mil, população, né? É, 55 mil. 55 mil. A densidade é alta, olha aí, a densidade é 34,74. É alta comparado com outros, né? Uhum. É até alta a densidade demográfica. Só um minutinho. 34,74%. Habitantes por quilômetro quadrado, né? Exatamente. Opa! Vamos lá. O que mais? Tranquilo. Essas duas informações acerca de Rolim de Moura. Então vamos para Vilhena. Vilhena. Olha só, vamos voltar no tempo para falar de Vilhena. Vamos lá para 1910, com a passagem também da Expedição Rondon. Exato. Fixou nos campos do Planalto, dos Parecis, um posto telegráfico também.
na linha Cuiabá-Santo Antônio do Alto Madeira, onde ligariam as principais cidades da região oriental do país, Cuiabá, Porto Velho, construindo milhares de quilômetros de cabos telegráficos e fazendo surgir vilas em todos os postos aqui, que daria a origem a várias cidades. Então, exato, era um lugar estratégico. Muito bem, com certeza. Nomeada por Rondônia em homenagem ao ex-chefe Álvaro Coutinho de Melo Vilhena, diretor-geral dos telégrafos. Lá nos idos 64, por meio do IBRA, Instituto Brasileiro de Reforma Agrária, né, que depois virou o INCRA, exato, a distribuição de terras da União aos colonos dispostos a adquirir e se fixarem na região atraiu migrantes de todo o país. Exato. Olha só, nossa Vilhena aí, bonita, linda cidade, muito plana, um clima agradável, Rogério, também com características sulistas. Vamos, exatamente, lá para os dados de Vilhena. Os dados de Vilhena, população 104 mil aproximadamente. 104 mil. Densidade. Densidade. 6,62. 6,62 habitantes por quilômetro quadrado. E aí, Vilhena, a gente tem o setor do comércio, que tem grande peso no PIB, 72% comércio. Comércio. 72,2%. 72,2%. Muito forte aí. Muito forte. Serviços muito forte aí. Exatamente. E a indústria, 20,4. Indústria. Quanto? 20,4. 20,4%. E agropecuária, 4,3%. E o agro lá não é tão forte, então, né? É, apesar da produção da soja, é, né? É, mas é um commodity, né? É, commodities, né? Agropecuária, quanto? 4,3%. Exatamente. Então, meus queridos, não se enganem, agro lá é só 4,3%, embora tenha uma grande produção da soja, né? Exatamente. Mas o comércio e serviços são muito mais fortes. Com certeza, isso mesmo. Fechou. Fechou. A gente volta daqui a pouco com a revisão. Valeu. Tchau.